Oi, gente, aqui estou eu no Farm Simulator 19 e ainda estou plantando aqui o campo 78 hectares aqui. Estou plantando soja e a minha maquinada aqui na parte de adubos está acabando. Falta 4% para acabar o adubo. Fertilizante, né? Olha essas travadinhas meio chatas. FPS está bem baixo. Tá um pouco quanto complicado. Se olhar para aquele lado ali ainda cai mais. Tem hora. Agora já estou meio longe das fábricas, mas olho para as fábricas lá, cai lá para baixo de 20. O outro ali está sem diesel. Eu sempre reabasteço minhas máquinas antes de começar um serviço. Então não acabo disso. Mas o adubo ali vai acabar, vai chegar no grito nessa linha aqui. Como aqui tá perto ali, né? Onde eu vou terminar essa linha aqui. Tá perto da sede ali, onde tá os adubos. Eu vou lá com a plantadeira mesmo. O trator, já abasteço lá e volto. Não vou precisar de semente. Estranhamente esse mapa aqui tá gastando pouca semente. Eu não sei, vamos ver quando for o plantio do milho. Eu não sei se eu vou plantar o próximo de milho aqui, mas o próximo acho que vai ser milho. Ainda vou decidir até a colheita dessa soja. Vamos ter que aprender a fazer algumas rotações aqui, tipo plantar duas culturas, daí milho, daí duas culturas em girassol, coisas assim. Aí pegando o jeito, mas vai ter uma soja no meio, uma cultura soja, milho, uma cultura soja, cada duas culturas soja. E estamos no grito ali, 2%. Será que vai dar para acabar essa linha? O server aqui tem uma que está meio lagado. Não sei se é a gente usando muito minha net, ou é o server mesmo, ou é algum bug do mapa. Vai saber. Aí chegando no grito da parte do adubo. Aí sobrou 1% de adubo. Vamos ver aqui a máquina se enrolando, fechando, né? Bela monstra. É isso aí, vamos lá. Já dá para ir pegando a estrada. Então o adubo não deu. Mas semente está sobrando, está gastando pouca semente. Não sei se é do mapa. Vamos testar a hora que for o milho, para ver se gasta muito semente de milho. É um tanto quanto lagado de FPS. Olha lá, pegou 20 FPS agora. Vamos dar uma olhada em algumas coisas aqui. Vai saber o que está fazendo dessas quedas de FPS louco. Eu não coloquei mais nada aqui na fazenda. Os outros colocaram fábricas. Acho que deve ser essas fábricas que tá ferrando tudo. Tá complicado. Eu acho que o bagulho é do lado de esquerdo aqui, o que abastece de semente e fertilizante. Eu acho que fertilizante é aquele ali, tá quase acabando, gasta mais fertilizante do que semente. Vamos já apertar aqui o N aqui para ele abrindo o cano.
Aí, abastecendo, vou ter que ir fazer mais algumas viagens de adubo. Tem que comprar dois de semente, dois de adubo, um de semente. Dois de semente e um de adubo. E aqui agora já vai acabar tudo. E tem muitos outros campos para plantar. Encheu. Vou dar uma rezinha aqui para guardar, né, o cano. Aí, vamos voltar para o trabalho. 22 mil litros de adubo, fertilizante. Bom que ficou do lado de cá, né? Ainda bem que acabou a porcentagem do lado de cá. Se tivesse acabado do lado de lá, daí tinha que levar com uma carretinha. Daí era muito longe. Aqui, como eu plantei milho, tive que deixar um trator arando aqui. Então, toda vez que planta milho, após colher, tem que arar. Que coisa, né? Mas meu campo aqui tá muito maravilhoso. Só vim aqui mais para falar sobre isso. E sobre o gasto exagerado que tá de adubo, né? Perto de semente, sei lá como que tá isso. Olha as travadas, doido, ó. Essa travada é de matar. Ó, não tô conseguindo acelerar. Complicado. FPS tá 28, 30. Tá feia a coisa. Cada vez tá pior. Soja, falta pouco aqui pra mim acabar. Mas eu não vou mostrar pra vocês acabando. Só vim mostrar mais esse reabastecimento. E como está ficando essa parte de gasto, né, da semente versus o adubo. Gasta mais ou menos metade. Metade do adubo, todo o adubo, metade da semente. Isso da capacidade dela aqui, né? Mas tá muito show. Então, se tudo der certo, o próximo vídeo vai ser passando herbicida ou fertilizante líquido, ou os dois no mesmo vídeo. Tem duas máquinas, dá para colocar um atrás do outro e fazendo o serviço. Isso aí. Vou ficando por aqui. O plantio tá super bom. Isso aí.